Rapaziada, sou Brilha Mariani, bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E hoje vai ser o vídeo mais aventureiro que eu já fiz na minha vida, mano. Hoje nós vamos fazer uma loucura, uma grande loucura, ó. Tá o Vini aqui comigo, eu, Natália tá lá embaixo porque ela tá comprando os negócios. Porque, mano, hoje a gente simplesmente vai ali, ó, naquela ilhazinha ali, mano. Sim, vamos em uma ilha deserta. Não sabemos como ainda, a gente vai chegar ali na praia agora e vamos ver. Não sei se a gente vai nadando, se bem que eu acho que é longe pra ir nadando. Mas vamos ver, né? Porque se você for olhar daqui, ó, tipo assim, se você olhar a proporção das pessoas na praia, quem já tava na praia na direção daí tá minúsculozinho, assim, tipo, não dá pra saber. É muito pequeno, é bem longe assim. Mas enfim, vamos ver como é que a gente vai fazer. Chegando lá, eu volto com vocês, fechou? Já deixa o like, se inscreve no canal e bora pra essa aventura bizarra. Chegamos aqui na praia, mano, olha isso. Conseguimos um jeito de chegar lá na ilha, mano. Amor, tá preocupada? Não, pai. Por quê? Tô muito preocupada. Não, fica tranquila, tá? Já arrumamos um jeito, vamos de barco. Arrumamos uma carona pra levar a gente e ficar lá com a gente até a gente voltar, tá ligado? Vamos ver se vai dar certo. Mas, mano, vamos para a ilha do deserto. Vamos ver como é que vai ser. Tamo indo, rapaziada. Olha isso, olha nossa onda, vamos quebrar a onda. Meu Deus do céu. Tamo indo, rapaziada. Tô tentando filmar sem que o vento atrapalhe. Mas olha isso, mano. Tamo indo direto pras ondas. Meu Deus do céu. Eu tô com medo pra caramba. Não posso segurar em você, Vini, qualquer coisa, porque assim, tamo na água, mano, ó. O barco vai levar a gente lá agora. Amor, tá bem aí? Já tá ficando longe da praia. Vambora, rapaziada. O vento... Nossa. O vento deve estar atrapalhando aí o áudio, mas tá tudo bem. Olha isso, mano. Vini tá aqui do meu lado. Tamo no mar, cara. Agora tá em alto mar, hein, Vini? Mano, eu tava pensando em vir nadando, mas eu vi que não é tão legal assim a ideia, viu? É. Vambora, então. Consegui, foi com a carona pra levar a gente lá. Mano, tomara que dê tudo certo. Olha só, é aquela ilha lá que a gente vai, ó. Estamos inclusive chegando perto dela, ó. Inclusive vou segurar aqui a muita força, porque tá ventando bastante. E as ondas aqui estão bem fortes, tá? Olha isso. Nossa senhora! O barco, mano, o barco, meu Deus do céu. Vambora, rapaziada. Vambora que essa viagem vai ser da hora demais. Vini, você já foi numa ilha deserta? Nunca, mano. Nunca na sua vida? Nunca. Então, primeira vez. Nossa, tá pingando muito aqui dentro. Você tá espirrando muita água por conta do barco mesmo, assim. Olha o tanto de água que espirra, tá vendo? Dá até pra encostar na água aqui, ó. A sensação que vai tombar. Dá a sensação que vai tombar. Nossa, demais. Arreda mais pra lá pra balancear esse negócio aqui. Meio que eu desisti, né? É, não é tão de boa assim, não. Vini, arreda um pouquinho pra lá pra balancear o peso do barco. Mas eu? Você vai usar eu de... Não, mas é porque eu sou um pouco mais pesado. Entendi. Então, assim, se tá mais pra cá, tá desbalanceado. Tá é, ligado? Entendi. Mas vambora, vambora. Eu espero que vocês estejam ouvindo, rapaziada, porque aqui tá realmente complicado, velho. Olha, ai, meu Deus do céu, meu Deus. O amigo nosso que tá dando carona, ele tá falando que pra ir nadando, teria que ser muito bom de nadar, muito mesmo. Sabe, tem uma grande chance de aparecer um tubarão aqui, né? Muita chance, mano, muita chance. Muita chance de aparecer um tubarão, em qualquer momento aqui. Vou tentar subir o celular pra vocês verem, mas não liga pro vento, tá? Olha isso. Estamos chegando, ó. Estamos chegando na ilha. Mano, a sensação que vai tombar, mano, é muito grande. É grande, é a sensação não é grande. É, a sensação que vai tombar é muito grande. Mano, a gente tem que torcer pra não começar uma tempestade, tá? Não, se começar uma tempestade aqui, o mar vai ficar agitado e aí não vai dar mais pra gente voltar. Ou então, tipo assim, sei lá, até voltar de barco numa tempestade, eu acho que não. Nossa, não vai ser uma boa ideia. Meu Deus do céu, que tanto de água vem agora. Vocês não têm noção, mano. Nossa, gente, tá falando que já viu tubarão aqui. Tem tubarão aqui onde a gente tá em alto mar, mano. Olha isso, estamos chegando na ilha. Meu Deus do céu, rapaziada. Deixa eu tentar limpar a câmera. A câmera tava toda molhada. Toda molhada. Aí, ó, chegamos na ilha, mano. Chegamos na ilha. Oi. Passa golfinho, boto, baleia. Sério? Tem baleia, boto, tubarão aqui, rapaziada. Meu Deus do céu, quero só ver, mano. Eu nunca vi uma ilha deserta na minha vida. Ó, estamos chegando. Estamos chegando, tá vendo aqui? Ih, tem um bicho aqui embaixo, hein? Tem um bicho ali embaixo, hein? É raso, rapaziada. Nossa senhora! Nossa senhora, vai chegar perto. Vai chegar na gente. Nossa, a onda levantou o barco. A onda levantou o barco, rapaziada. Céu, olha a ilha aí, rapaziada. Ali, vocês estão achando que esse prédio tá aqui? Tá não, filho. Tem um oceano entre a gente e o prédio. É uma ilha deserta de verdade, mano. Olha isso. As pedras, que da hora. Deixa eu ver se eu piso aqui, então. Pisei. Nossa, aqui escorrega bastante, tá? Cuidado. Dois pedaços. É o quê? Só esse pedaço, né? Deixa eu pegar a bolsa.
dá pra você, amor, pra você vir sem bolsa na mão. Beleza, rapaziada, chegamos aqui, o moço vai ficar esperando ali a gente agora. É só pra gente vir explorar um pouco. Mas olha isso, mano. A gente não vê o fundo, tá ligado? Quer dizer, vê o fundo, mas ao mesmo tempo dá um certo receio de pisar, tá ligado? Mas é bonito, tá? Falar com vocês que é assim... É uma das cenas mais bonitas que eu já vi na minha vida. É bonito. Tem muita concha no mar. Tanto de concha, gente. Olha isso. Mano, que da hora. Deixa eu pisar aqui, ó. Pra eu ver o que tem. Olha isso. Olha o tanto de caramujo. Olha. Mano, que negócio da hora. Tá molhando o quê? Tá pingando água? Nossa. Tá pingando a água da bolsa? Vamos lá, vamos pra areia. Acho que vai ser melhor pra gente, tá, meu bem? Chegamos na ilha. Chegamos. E aí, Vini? O que você tá achando? Dá medo pra caramba, mano. É, aqui dá um medinho. Balança de... Não, no barco, pô. Mano, agora tem umas piscinas naturais. Vamos tentar achar? No barco, vem cá, vamos tentar achar. Eu acho que tinha uma pra cá, ó. Vindo pra cá... Ó, já tem uma mini piscininha natural aqui, tá ligado? Dava pra ver de lá de cima. Eu acho que isso aí é um poço, tá? Natural. Olha! A areia é só concha, rapaziada. Olha só. É muita concha. Meu Deus do céu. Ai. Querendo ou não, aqui nem é bom de pisar, tá ligado? Eu vou falar mais alto que o vento deve estar muito ruim aqui no áudio, tá? Meu Deus do céu. Mano, que lugar da hora, gente. Isso aqui, ó, fica cheio de água quando a maré sobe, sabia? Aqui. Fica lotado de água quando a maré sobe. Vocês não têm noção. Vou colocar até essa bolsa aqui, ó. Eu acho que não tem problema colocar essa bolsa aqui, por exemplo. Até porque não tem ninguém aqui pra pegar, mano. Olha onde tá a praia. Tamo muito longe, mano. A Natália ali. Mano, sério. Essa é a experiência mais louca da minha vida. Mais louca. É a experiência mais louca que eu já senti na minha vida. Isso aqui é intocado, tá ligado? Ninguém vem aqui. Não é um lugar onde vem pessoas, tá ligado? Inclusive tá cheio de peixinho, mano. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas tem uns peixinhos nadando. Caramba, mano. Será que eu vou achar alguma espécie rara, alguma espécie diferente? Caramba, tem uns peixes grandes ali. Pera aí, deixa eu tentar mostrar. Olha só, vou tentar pisar aqui. Ai. Olha isso, mano. Vocês conseguem ver uns peixes grandes ali nadando? Meu Deus. Gente, tem peixe grande aqui. Caramba, rapaziada. Muito doido, velho. Rapaziada, eu e o Vini, a gente acabou de perceber, mano, que o cara foi embora, velho. Eu acho que tava com muita onda, o cara foi embora. Meu Deus do céu. Olha só, ele não tá, a Natália não percebeu. Amor, amor. Você percebeu que o cara foi embora? O cara foi embora e deixou a gente aqui. Como que a gente vai voltar agora? Como que volta agora, velho? Como é que vai nadar isso tudo aí agora? Ele ia ficar, mas ele foi embora. Ele largou a gente aqui na ilha abandonada. Ah, véi. Será que não dá pra nadar? Não, pior que a água entra aqui com muita força, véi. Não dá pra ir nadando mais, tipo assim. E agora? A gente vai dar um jeito. O que a gente vai fazer? Eu vou tentar pegar sinal. Vai pegar sinal aqui, o sinal é horrível. Não, mas eu preciso tentar. Nadando não tem como não, tá? Não tem como ir nadando. Não tem como nadar, não. Tá impossível, mano. Caraca, cara. Aqui tá ventando muito, mano. Véi, pelo amor de Deus. Rapaziada, não tô acreditando, sério. Sei lá, vou tentar fazer sinal, mano. Vamos tentar fazer sinal, Vini. Grita aí, velho. Às vezes as marcações vê. Ajuda a gente! Ei, ajuda a gente! Meu Deus, rapaziada. Não sei o que eu vou fazer, velho. Namor, grita aí também. Tá, vai pra lá. Tenta achar um jeito. Não sei o que fazer agora, mano. Porque, tipo assim, eu até pensei na possibilidade de nadando. Só que é impossível de nadando. É impossível. Não dá pra nadar. Olha a marézinha. Tem um bicho ali na água. Olha isso. Não sei se vai dar pra vocês verem, rapaziada. Mas ali tem um bicho que colocou a cabeça pra fora. Estão vendo? Conseguindo ver ali o bicho? Na água. Vocês conseguiram perceber igual eu? Agora o bicho não tá saindo da água. Tipo assim, deve mergulhado de novo. Pior é que o cara ainda falou que aqui tem tubarão, tem baleia, tudo, mano. Pelo amor de Deus, como que a gente vai embora desse lugar, velho? Não faço ideia como a gente vai embora. Sério. Eu vou fazer o seguinte, mano. Vou aceitar que eu tô aqui. E é isso. O cara deve buscar a gente depois. Não é possível. Ele deve buscar a gente. Véi, sério, eu não sei o que fazer. De verdade. Se for pra gente passar a noite aqui nessa ilha, eu vou passar a noite. A gente vai ter que passar a noite. Ô, Vini, você sabe que talvez a gente vai ter que passar a noite aqui na ilha, né? Pois é, mano. Eu tô até falando aqui pra galera no meu vídeo que, tipo, a gente nem veio preparado em questão de... A minha garrafa d'água, isso aqui não dá nem pra nós. É verdade, tá acabando sua água. A gente não tem comida aqui, a gente não tem nada, mano. Sim, nada. Sim. E outra coisa, não tem um lugar coberto. É. Você parou pra pensar? É tudo sol. Não tem, é tudo aberto e de noite o frio que deve fazer e o perigo que deve ser. É verdade. Ah, tem que dar um jeito de ir embora, gente. Não sei se às vezes acha madeira, tenta fazer um barco, tá ligado? Eu imagino que o vento deve estar muito forte em vocês, não devem estar nem escutando. Tem uma possibilidade. Ah. Eu reparei que direto passa helicópteros aqui muito baixo. Ah. Então, tipo, a gente... Fazer sinal. Exatamente. Fazer sinal, boa. Fazer sinal. Vamos escrever sinal. Vamos tentar fazer sinal do jeito que a gente faz aqui, rapaziada.